Timofte. Panduru. Tem certeza? Sim, Panduru, definitivamente. Mihalkarski. Oruages, Zoramban, que também veio das Juventus, mas eles devem se ter enganado, porque nem no Bolonense jogava, quanto mais nas Juventus. O Nuno Okocha, então, que foi casado com a Diana Ross. Foi casado com a Diana Ross. Exato, deve ter sido assim o melhor da a carreira Diana dele. A Diana Ross da Supreme. Da Supreme, exato. Nesta coleção do. De 76, há aqui um cromo do Estoril, que é o Carlos Pereira, que é o pai da Rita Red Shoes. É o pai da Rita Red Shoes? Sim, que é o Carlos Pereira. Como é que... Que era muito difícil de sair. Aqui o Lula tem uma permanente assim para o Loura, bastante interessante. Lula Famalicão. Exato. Talvez aqui o Figueiredo, Setúbal, também. Não era assim tão arredondada, mas também mandava assim uma boa permanente. Caccioli, que é um dos carecas mais conhecidos dos cromos. Começámos a ver um bocado que às vezes estávamos a brincar, não era a gozar propriamente, a brincar, e acabavam por levar a mal, porque realmente era o grande momento da vida deles, era num ano ter estado na primeira divisão e aparecer numa caderneta de cromos e que nos mostravam possivelmente. Estás a ver aqui o avô ou o pai, quando era futebolista e jogou no, fomos jogar ao Benfica ou ao Porto ou ao Campo Sporting.